Você mexeu na viola? Na verdade, eu acho que ele tá. Não sei, pode ser isso também. Acho que ele tá choco, eu deixei ele vir na fêmea hoje. Eu esqueci, cara. Fui na casa, fui sair ontem e deixei o canarinho. A fêmea do canarinho pendurada na frente. Eu falei, mãe, coloca o passarinho lá do lado. Minha mãe colocou o passarinho logo junto com o gosto. Telespectador, vai olhar certinho assim quando chega na minha gaiola. Opa! Olha de lá! Tem uma diferencinha aqui nessa gaiola aqui.